em teus lábios, em teus atos, para que você, com dignidade e competência, possa trabalhar, possa conduzir, possa orientar as almas e os corações dos fiéis desta comunidade da Igreja Matriz de Santo Antônio. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhora, viúva, tinha um filho moço, estava completamente afastado da fé, da religião. A mãe pedia, suplicava, mas o filho não queria saber de atender os pedidos da sua mãezinha. Veio a missão, aquela mãe ficou tão preocupada com a situação do seu filho, e caiu doente. E uma noite, o filho, que geralmente depois das aulas na faculdade ficava lá de altas horas da madrugada na sua farra, naquela noite ele teve uma preocupação com sua mãe, que ele tinha deixado em casa com febre na cama. Voltou mais cedo para cá. Chegando em casa, foi ao quarto, não encontrou sua mãe. Foi à cozinha, quem sabe foi fazer um chazinho para ela, nada. Banheiro, na sala. Não encontrava sua mãe. Foi à casa dos vizinhos, cada vez mais preocupado. Ninguém sabia nada. Telefonou para alguns amigos, pessoas que ele sabia. Sua mãe gostava de visitar, ninguém sabia nada. Desesperado, já estava para ir à polícia, quando ele passou pela Praça da Matriz, a igreja estava aberta, o povo lá participando das missões. Aí ele pensou, quem sabe algum colega meu viu a minha mãezinha. Quando ele entrou na igreja, lá na frente, num altar como esse que vocês prepararam para Nossa Senhora, ele viu a cabeça branquinha da sua mãe. Estava ali ajoelhado aos pés de Nossa Senhora Aparecida. Foi lá para a frente. Mamãe, o que o senhor está fazendo aqui, mamãe? Onde a senhora tem a cabeça, mamãe?
A senhora com febre. Sair no sereno da noite. Vamos para casa, mamãe. Aí a mãe levantou a cabeça, os olhos cheios de lágrimas, e falou assim: eu estou rezando por você, meu filho. Estou rezando por você, meu filho. Aí o rapaz não aguentou. Caiu de joelhos ao lado da mãe e disse: mamãe, está certo, mas vamos para cá. Eu prometo para a senhora que depois eu venho rezar aqui. A senhora não vai precisar ficar aqui mais rezando por mim. Levou a mãe para casa, deu os remedinhos, acomodou a mãezinha e voltou lá para a igreja. Caiu aos pés da imagenzinha de Nossa Senhora Aparecida. Chorou, chorou muito. Dali ele foi buscar o missionário, onde ele deixou suas misérias, seus pecados. E daquele dia em diante, a vida daquele rapaz se transformou completamente. Eu estou rezando por você, meu filho. Meu povo de Santo Antônio do Mundo. Nossa Senhora veio aqui rezar por nós. Rezar por todos e por cada um de nós. Porque todos nós precisamos da intercessão poderosa e carinhosa desta Mãe Santíssima. Refúgio dos pecadores. Consoladora dos aflitos, auxílio dos cristãos, perpétuo socorro dos seus filhos perpetuamente necessitados da sua ajuda, da sua proteção de mãe. Mas não vamos deixar Nossa Senhora rezar sozinha, não, meus amigos. Aí estará aquele altarzinho, onde ela vai ficar, até o dia 24. Está entregue a você. Não deixe Nossa Senhora rezar sozinha. Venham sempre, venham todos os dias, rezar por você, rezar pela sua família, rezar pelos seus, rezar pelos outros, rezar pela nossa cidade, rezar pela nossa pátria, rezar por esse pobre mundo, tão carente de fé, de esperança e de amor. Está entregue a vocês a imagenzinha missionária de Nossa Senhora. Ela espera. Veio com as mãos repletas de graças e de bênçãos, que ela arrancou do coração do seu filho Jesus para distribuir para todos que dela se aproximarem, com aquela confiança de filhos, com aquele amor que só o filho tem para sua mãe querida. Venham, meus amigos. A missão é o grande presente que Nossa Senhora Aparecida está dando para vocês neste ano de 1993. Eu acredito que ninguém terá coragem de recusar a Nossa Senhora esse presente, de deixar de participar das missões, renunciar nesses dias, uma semana e meia, passa voando, deixar festinhas, passeios, coisas que não são pecado, não tem nada de mais, mas que poderiam afastar a gente das missões. E a gente pode fazer no outro dia, noutra época. Vamos renunciar nesses dias a tudo aquilo que nos impede de estar aqui pertinho de Nossa Senhora, para ouvir as palavras que ela vai nos dirigir por meio dos seus filhos missionários. E entre essas palavras também, as suas bênçãos, a começar dessa primeira bênção que a imagenzinha missionária vai dar para vocês neste dia, pelas mãos do vosso pároco, Padre Hélio. Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil, a saúde, a paz,
e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós, sobre vossas casas, sobre vossas famílias, sobre nossa cidade, sobre todo o nosso Brasil. Conosco permaneça para sempre. Amém.
aqui na frente, na saída da procissão. Tem dois carros aqui na frente, três. Que me santifica todos os dias.
da minha vida. Eu creio na igreja, na vida de fraternidade, na justiça e na paz. Eu creio no perdão de meus pecados, na vida eterna. Nesta minha fé, eu quero viver e eu quero morrer. Amém. Pode abaixar. Estou pensando, todo o povo cantando. Estou pensando no amor, estou pensando em Deus. Estou pensando no amor. Tudo seria bem melhor se o Natal não fosse um dia, e se as mães fossem Maria, e se os pais fossem José, e se a gente parecesse com Jesus de Nazaré. Levanta a rosa, sua mão direita. Estou pensando. Todo o povo, levante a sua mão. Estou pensando no amor, estou pensando em Deus. Estou pensando no amor. Prezada jovem, pode abaixar a rosa. Você fez a sua profissão de fé. É nesta fé que você foi batizado. E é esta a sua fé. Não vá mudar de rumo. Você tem de tudo para ser feliz. Só não será se você não quiser. Então, querida jovem, você agora vai se consagrar a Nossa Senhora. Porque Nossa Senhora quer levar você até junto de Jesus. Escuta, Nossa Senhora gosta de você. Qual a mãe que não gosta da filha? Assim é Nossa Senhora para com você. Querida moça, olhando para a imagenzinha de Nossa Senhora, todas se virando para a imagenzinha de Nossa Senhora, levante a sua rosa e reze com o Padre. Ó Nossa Senhora, minha mãe querida, neste momento eu quero entregar para a Senhora a minha vida. Eu quero estender a minha mão para a Senhora, porque eu quero que a Senhora me leve até junto de Jesus, o teu filho. Ó Senhora Aparecida, eu quero neste momento me consagrar à Senhora. Eu quero que teu amor de mãe invada o meu coração. Eu quero que a tua santidade entre em mim, para que eu seja santa como a Senhora foi. Senhora Aparecida, eu te entrego o meu coração, os meus pensamentos, toda a minha vida, porque eu quero ser tua, hoje e sempre. Senhora Aparecida, ajude-me, abençoe-me, caminhe comigo, ajude-me a ser feliz. Amém. Viva Mãe de Deus e Nossa, sem pecado concebida. Viva Virgem Imaculada, a Senhora Aparecida. Prezada jovem, na terceira vez, respondendo com a voz, mas principalmente com o coração, para valer. De alma, Deus não gosta as coisas só da boca para fora. Respondendo minha mãe, salve a grande senhora. Minha mãe. Salve a grande senhora. Minha mãe. Salve a grande senhora. Minha mãe. A salva de palmas para Nossa Senhora e para a jovem. Imaculada, ó Senhora.
Papai, mamãe, irmão, namorado, uma salva de palmas para jovens. Bem bonito! Viva jovens da nossa comunidade! É esperança e amor. Baixa sua velhinha. Vamos rezar, Pai Nosso, para que a nossa fé seja cada vez mais firme. Jesus é o nosso Salvador. Jesus é o enviado do Pai. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Muito bem, eu espero aí à direita. Eu espero salvar a minha alma. Devagar. Com o auxílio da graça de Deus, cumprirei sempre os 10 mandamentos que me abrem as portas do céu. Levantando a velhinha. Esperança e amor. Eu vivo em nosso Senhor. Com fé, esperança e amor. Entra, vem nos amparar, ó Maria, Mãe de Deus, vem salvar. Dia de Deus, dia de dia. Aguardando a chegada das procissões. Todas as mulheres que estão aqui na frente, lá em cima, aqui na direção da rua. Pensando no amor. Os homens da comunidade matriz ficando aqui na frente. Nenhuma mulher, nenhuma criança aqui na frente. Por favor, lá em cima. Subindo 8 homens para segurar o amor. 8 homens, tá bom. De consolação. Estamos aguardando a chegada das demais comunidades. Como a imagem da Senhora, subindo a imagem da Senhora, aqui ao lado do amor do Cristo. Sim.